povo, e aí, como é que você está? Tá tudo bem? Graças a Deus, vamos começar mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje, gente, a gente tá dando faxina aqui na roça, pensa. Eu já dei faxina lá na casona, na casa sede, né, que vocês estão vendo lá. Já faxinei lá tudinho, graças a Deus, já aguei todas as plantas. Mas cheguei aqui dentro de casa, tá aquela baguncinha de sempre, né? Aí já fiz almoço, mas ainda ficou a bagunça da cozinha do almoço pra ajeitar. Tem que lavar o quiosque lá em cima, que ele tá boado. O Ícaro tá indo pra água pras cocotas. Deixa eu ver se dá pra pegar ele aqui pra vocês. Dá um oi aqui, Ícaro. Vê se dá pra pegar. Vai, dá um oi. Tá indo lá colocar. Gente, hoje tem muita coisa pra me mostrar aqui pra vocês hoje. Vocês vão gostar muito. Tem meus recebidos que eu quero mostrar pra vocês, que eu ganhei. Eu tô muito feliz. Então, bora lá. Não na faxina lá, amor? Quase. Quase? Só falta, gente, agora, eu vou mostrar pra vocês aqui o... Olha, lá da entrada da fazenda, tudo tá tudo limpo. Gramado. Agora falta só essa parte pra cá, o fundo do quintal nosso. Pra lá tá tudo limpo, ó. Já limpou tudo. Tem um monte de folha lá na frente, ó, que ele queimou. Tá tudo limpinho. Agora falta só pra cá, ó. Essa parte aqui e o fundo lá de cá, é o fundo do quintal de lá. Tá que lava aqui a vasilha das galinhas. Caprichoso, gente. Lavar pra colocar uma água fresquinha pra elas, né, Ícaro? Uhum. Todo dia ele tem essa tarefa na parte da tarde. Aí ele tá aí lavando. Aqui eu vou olhar se tem ovo pra elas. Olha, tem um aqui. Graças a Deus, ó, começou a voltar. E aí, cocota? 2 ovos. Tem um aqui. Ai, minha cabeça. Aí. Coloca a água aí pra elas, Zico, logo pra mim colocar o ovinho aí no balde. Tá bom já, a vasilha tá limpinha. Gente, elas entram dentro da vasilha, vocês acreditam? Suja tudo de barro. Aí tem que dar uma lavadinha. Eu lavo com a mão. Hã? Eu lavo com a mão. É, com a mão mesmo, só pra tirar a lama, né? Que elas deixam aí. Aqui, ó, não precisa não. Agora na parte da tarde, essa daí já tá bom, encheu a vazia. Coloca aqui, leva lá pra dentro. A minha tá assim, ó. Eu já barri essa área aqui cedo, a hora que eu entrei pra fazer almoço. Aí não tá muito bagunçado, não. Mas aí, acender a luz aqui. A sala tá assim, ó. Eu varri, só tem o calçado. Focar aqui, o calçado do Ícaro aqui. Dá um oi, amor. Esse aqui é meu gatão, gente. O gatão de mamãe, o mais velho, custa aparecer aqui, mas aparece. Aqui, gente, o Ícaro deixou esse par de calçada aqui, mas meu quarto também tá assim, tá mais ou menos, né, gente? Assim, tá organizado, mas não tá muito bagunçado. Lá na sopração do quintal. E aí eu vou aqui, ó, gente, lavar as louças, que não é pouca, não. Vou lavar pra mim poder... limpar o fogão e ir lá pro atabuado, gente. And I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. Terminei de lavar as louças. Não repara o barulho, gente, que ele tá lá, ó. Tá lá que sopra as folhas. Aí terminei de lavar as louças aqui, ó. Vou deixar aqui secando no giral, tá? Só essas duas panelas que eu deixei aqui pra cima. O resto eu deixei aqui no giral pra secar. They think We're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You aqui básica, né? Já posicionei aqui os copos aqui na garrafa de café, dei uma aguadinha na plantinha que eu coloquei aqui na janela, organizei esse daqui, já limpei fogão, pus água no filtro. Aí agora eu vou lá limpar o tabuado. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. Minhas plantas aqui fora tudinho. Tá tudo aguadinha, quase não representa muito porque eu coloquei esterco de galinha, né? Mas tá tudo aguadinha. E rastelei aqui a frente, a frentinha aqui de casa, aí ficou um montinho ali e outro aqui, porque eu sempre mantenho, né? Ficou só esses dois montes. Aí eu vou catar eles agora, coloquei o carrinho de mão ali pra me pegar e mostrar pra vocês como que ficou o lugar. Ó, tudo limpinho. Aguei isso aqui também, pra lá, tá tudo limpinho, ó. Até uma fumacinha ali de um fogo que meu esposo fez, mas pra lá tá tudo limpinho e ele tá roçando lá em cima. Aí tá tudo limpinho, gente, graças a Deus, olha. Fica tão bom, né, quando a gente limpa tudo, mas dá trabalho, mas também é compensador depois que tá tudo limpinho. Vou mostrar pra vocês os recebidos que chegou aqui em casa. Mas primeiro eu quero mandar um beijo para Jerusa, que ela faz parte aqui do nosso cantinho e ela me pediu para me mandar um beijo. Ela é lá do estado de São Paulo, Jerusa Firmino. Jerusa, beijo, que recebe aí bem na bochecha, bem apertado. É um prazer ter você aqui no meu cantinho, viu, minha flor? Muitos beijocas. Gente, eu vou coloquei uma caixinha aqui, ó, no banco de lado. E eu vou abrir primeiro essa daqui, ó. Ai, tô muito curiosa. O que é que tem dentro? Vamos abrir pra nós ver o que é que tem dentro. Eu vou rasgar, gente, porque eu sou. Achei uma tesoura aqui, vai ser melhor pra nós cortar. Vocês não reparam, não, porque posicionei vocês aí. Tá quase escurecendo aqui na roça, mas não tô aguentando a curiosidade. Eu falei, não, vem cá, abrir logo, gravar logo pro canal. Pra mim ver. Ai, aguenta o coração, né? Nossa, peraí. Que lindo! Que lindo, gente! Que perfeito! Veio tudo bem embaladinho. Nossa, que perfeito, meu Deus. Que lindo, gente. Nossa, cada um de uma cor. É um jogo de copo lindo, maravilhoso. Gente, quem mandou esses recebidos para mim, antes de eu abrir a outra caixa, foi a Vanessa Martins. Ela sempre tem me abençoado aqui, sabe, no canal. Vanessa, eu amei esse jogo de copo de todo o meu coração. Que Deus possa te recompensar em dobro na sua vida, com bênçãos e vitórias, tá bom? Que você possa alcançar suas conquistas. Um jogo de copo desse aqui, ó, era um sonho meu de ter. Gostei demais, Deus abençoe. Bora para a segunda caixa. Vamos abrir a segunda caixa, que eu tô muito curiosa. Tchan, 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 tchan. Vamos ver o que que tem. Essa aqui parece que tá mais fácil de abrir. Vamos ver o que que é que tem aqui. Então, todas as duas caixas foi ela que mandou, tá? Opa, com medo de quebrar, não sei o que que é. Gente, uma coisa que eu tô precisando demais. Olha, um jogo de panelas. Que graxinha, meu Deus do céu, olha. Dá pra feijão. Olha que lindo, duas. Ai, gente, que gracinha. Olha o copinho. Eu vou pra cá. Olha o copinho, que gracinha. Que fofo, tudo pretinho. Eu amo a cor preta, vermelha. Nossa, eu amo. Acho muito bonitinho. Vem mais panelas. Uou. A caixa aqui. Um jogo lindo de panelas. Gente, eu tô precisando de panela, porque eu nunca comprei um jogo de panela. Nunca comprei um jogo de panela. Todas as minhas panelas é usada. Que linda. Aqui tá as tampinhas. Aqui tá os negocinhos de parafusar. Aí depois eu vou parafusar elas tudinho. Tá os parafusinhos, tá os biquinhos das tampas. Vou colocar aqui. Aqui foi a outra panelinha. Que luxo, gente. Chique. Ai, que gracinha, gente. Outra. Outra. Então, veio 1, 2, 3, 4, 5 panelas e um copinho. Esse copinho é bonitinho demais. Gracinha, gente. E um jogo de copo. Bom demais. Ai, Vanessa, você sempre me surpreende, né? Amei meus presentes, amei minhas panelas, minhas panelinhas novas, amei tudo, amei o copo, amei demais. Deus te abençoe. Quero agradecer primeiramente a Deus, né? Primeiro tem que agradecer a Deus, porque se não fosse Deus, eu mais a Vanessa não se conhecia, né? Se não fosse Deus, eu não estaria recebendo esses presentes tão abençoados. Agradeço muito a Deus por cada um de vocês. Vocês ficou até aqui. Beijo no coração, gente. Era só para compartilhar os meus recebidos com vocês. Espero que tenham gostado. E dá uma passadinha lá no cantinho da Vanessa, tá? Beijo, tchau!